dá um toque nele aí. Lining up from a left to right pepper on the Oscar effect. Pepper configuration. Hey, girl. Não, aí, velho. Agora foi. O que você queria? Tá bom, deixa ele ligado, vamos embora. Tá bom. Deixa eu deixar ele ligado? Gargado morreu de medo, meu irmão. Ó, as portas já deu merda aqui. Claro, né? Claro. Faz esse. Não, isso aí. Eu falando inglês do piniquinho, o cara falando inglês com caralho, fudeu. O cara aí atrás, tá vendo? Tomara que tenha ido pra esquerda. Pra esquerda, sim.